mano, salve, salve. Salve gatinha, salve rapaziada. Boa tarde, boa tarde. Quem vos fala aqui é Kleber, Kleber Atala, Jaguar. Jaguar, Jaguar. Vai ficar no farol? Vai. Coisa mais linda, hein? É isso aí, vamos para casa cuidar de Ana. E Ana tá dando um trabalho, mano do céu. Ô Deus Pai. Vamos que vamos. Obrigado Deus, obrigado a todos vocês aí pela positividade, pelas orações. É o Pira. Wesley Maier Pira. A5. É. Só de boas, mano. Sem muito pavor, porque já viu, né? Olha lá como ele parou ali. Foda, né? Titio, titio, titio. Acabei de fazer a calha lá da loja, agora acabou. Não entra mais uma gota d'água na loja. Beleza, hein, mano? Que legal. É. Ontem deixei a câmera ligada. Coisa de esquecidão mesmo. É uma R6N, né? É. Ah, já vai. Tá ligado? É. Mais cortes.
Caminho de casa. A cena já era, né? Jogando pedra, barro. Aí fodeu. Tem que guardar a moto, porque se chover, já viu. Aí, apesar que a moto se mostrou eficiente na chuva, né? Não aconteceu nada. Pegamos uma puta chuva vindo de São Paulo. Quando que foi isso? Terça-feira, é. Terça-feira. Este caminhãozão logo dentro do terreno, mano. Descarregando tijolo, ó lá, vai. Constructions. O gato, vocês viram, né, onde ele tá? Olha lá, foi embora, safadinho. Danadinho esse gatinho, né? Certo, mano? Que fica protegida da chuva, né? Não fala mal de ninguém. Ainda vamos pôr aqui o pezinho. Aí, pronto. Quietinha aí, filha. Vocês viram, né? Ó, tá até quente. Então é isso aí, pessoal. Valeu, valeu, obrigado. Até o próximo vídeo.